Ele entrega cartas e é peça fundamental para que suas encomendas cheguem em dia. E hoje, dia 25 de janeiro, foi o dia escolhido para celebrar essa profissão tão nobre e tão importante. Hoje é o dia do carteiro. Hoje é um dia alegre, e é um dia que o carteiro está na rua. Está na rua fazendo seu papel social, fazendo seu papel para a empresa e dando alegria às pessoas. Carteiro há quase 20 anos e natural da cidade de Cacimba de Areia, aqui na Paraíba, o senhor Alírio conta que foi escolhido pela profissão e que virou carteiro por acaso. Eu não decidi, foi uma questão assim, de necessidade. Eu estava em Brasília e estava desempregado e surgiu esse concurso na época, né? E eu me prontifiquei a fazer e estou aqui até hoje. Mas apesar da responsabilidade e das dificuldades que enfrenta no exercício da profissão, ao longo desses 20 anos, ele fala com orgulho da atividade que exerce. No início é cansativo, né? Lá em Brasília foi muito cansativo, eu não tinha costume, né? E também quando eu vim para Patos, eu senti muita dificuldade no distrito, que eu não conhecia a cidade, né? Mas o tempo foi passando, eu fui me acostumando e deu certo. Para o senhor é gratificante ter essa profissão? Ah, é gratificante sim. Desde que eu entrei no Correio, eu construí minha família, né? E vem sobrevivendo disso, entendeu? E com o senhor Alírio não tem moleza não. Ele chega cedo e logo vai separar o seu material de trabalho. Verifica as correspondências que vão ser entregues, faz a pesagem da sua bolsa e depois disso segue para mais um dia de atividades. E a recompensa no final do dia disso tudo, segundo ele, é a satisfação do cliente. Com respeito à entrega, a gente fica muito satisfeito, principalmente quando a gente entrega tudo. Eu fico feliz sim, porque eu acho que eu estou satisfazendo aquela pessoa. E a gente se sente feliz também ao mesmo tempo. Alírio percorre toda a sua rota em uma bicicleta. Com esse jeito descontraído e sempre muito bem-humorado, ele vai colecionando amigos e histórias por onde passa. Eu entregava lá no Lago Azul, no Goiás, e um cachorro me mordeu. Aqui em Patos, já também no bairro da Liberdade, um cachorro correu atrás de mim e mordeu minhas duas pernas, uma vez só. Foi. Mas a minha sorte é que eu estava de calça, que não feriu, né? Aí já fui mordido umas três vezes, o cachorro corre atrás da gente, vez por outra, e os clientes também, né? A minha clientela é muito boa, é um pessoal muito bom, eu tenho muita amizade no bairro da Liberdade, o povo gosta muito de mim. Então, no dia de hoje, desejamos àqueles quase 65 mil carteiros que estão espalhados pelo país e que são responsáveis por entregar quase 10 bilhões de correspondências por ano, muito sucesso e prosperidade na profissão.